E aí, gurizada, beleza? Alex aqui. Hoje de novo com Last of Us, exatamente de onde havíamos parado. Aqui onde encontramos o corpo de um instalador. Bora conferir então que essa parte ela é bem tensa. Eu terminei o outro vídeo bem aqui porque agora quando aparecem instaladores Parece que o prédio inteiro vai cair. é fodinha. Então o vídeo vai ficar gigante. Olha a cabeça. Pra cabeça. Não pode ser. Tá se mexendo sozinho. O prédio vai desabar. Me ajude aqui. Caraca. Ah. Instalador safado. Quase. Tudo bem? Não é nada. Não é nada. Vamos procurar só um instalador. Não precisa se preocupar. Merda! Ah, isso foi intenso. Isso é um bicho foda que pode te matar com um golpe. Vamos sair logo daqui. Ah, aqui essas portas só pode abrir com uma faca. E quando tu faz isso, consome uma faca, né? Obviamente. Por isso que é sempre bom ter uma faca reserva. Porque sempre nessas portas que estão trancadas tem coisas boas. Eu acho que já limpei aqui a sala. Uma garrafinha. Vai curtindo a vista. Material. Pá, tá desnivelado mesmo. Consegui encher de água ali. Obrigado, você é muito amigona. Fazendo primeiros socorros. Fazendo primeiros socorros. Opa, onde estou indo? Pra cá. Lá em cima, olha. Não, brother aqui. Coitado. Vê se dá pra passar. Ok. Tá limpo. Vamos, Eli. Subindo. Vamos, Minaere. Vamos. Conseguiu! Muito bem. Vem, grandão. Vamos. Ok. Tá certo. Instaladores? Vai. Eita. Como ela tinha dito antes, os instaladores eles não enxergam, né? Eles vão pelo som. Então tu pode ficar parado na frente dele que ele não vai te atacar, eu acho.
não pode fazer barulho. Mas eu vou tentar matar esse aqui. Eu quero explorar melhor aqui, ver se tem algum item. Com esse campeão aqui, vai ficar foda. Vou pegar a Rex. É agora. Ah, com o instalador tu não tem como... Não tem como fazer uma faca aqui. Tu não tem como enforcar ele. Então sempre quando tu agarra ele, tu vai ter que dar uma facada. Outro motivo pra te ter uma faquinha reserva esperta. Caso tu queira matar o instalador sem fazer barulho. Tijolinho. Uma garrafa. Ah, aqui. Um material. É, eu acho que valeu a pena. Ou não. Só pra pegar isso. Mas bora. Parkour. Acho que é isso. Ellie, você tá bem? Eu sujei as calças, mas... tô bem. Vamos bora. Lá. Aqui. Aqui. Tá bom. Vamos. A escada tá bloqueada. Subiu? Ai, que loucura. É só não olhar pra baixo. O quê? Tá falando sério? Quase, quase. Pra quem tem medo de altura, essa parte deve ser foda, hein? Um barulho de infectados. Ah, uma nova arma! Olha, quando a luz tá falhando, dá uma balançada no controle aqui. Volta. Aqui ensina como tu troca de arma. Segura X aqui. Vamos de revólver. Tô dando uma olhada. Fique com a garota. Como você pode ver, está bombando ali embaixo. Nós temos que ir. Uma curiosidade interessante. Essa parte aqui, ela... foi um demo de Last of Us pra... se tu comprava o God of War Ascension, vinha o demo, daí tu podia jogar. Era exatamente essa parte aqui. Eu não cheguei a jogar esse demo. Eu vi no YouTube, no canal de algum gamer, e não lembro agora exatamente. Mas eu conferi. Isso antes do jogo sair, né? Deu de bar muito foda. Aqui nessa parte... temos que ir no stealth, porque... tem muito bicho, vai ficar foda de matar todo mundo no pipoco. E se não me engano tem um instalador no meio ali. Da movuca. Os corredores dá pra chamar tudo na porrada, mas o instalador não dá pra te dar soco nele. Então muita calma nessa hora. Olha o instalador curtindo. Vamos entrar aqui. Acho que vai ter que vir. Um deles vai entrar aqui dentro. Vamos ver. Daí dá pra pegar ele sem fazer barulho. Ah, não consigo fazer o kit médico. Aí, show de bola.
Calma aí, amigo. Tenta pegar mais esses dois sem fazer barulho. Vamos ver se rola. Você vai continuar caminhando. Esse que voltou, acho que dá pra pegar ele. Sai! Ah, dá um tempo! Não! É, o instalador não tem arrego. Te pega e te mata na hora. Então vamos lá novamente. Pega esse aqui fácil, fácil. Não sei como que o cara me viu, acho que ele virou. Agora não consigo mais pegar, ele já tá lá dentro. Deixa eu passar ali. Não estou aqui. Isso, vira pra lá. Ah, se complicaram agora. Vamos tentar matar ele do mesmo jeito que é garantido. Opa, caralho. Tentar uma nova abordagem aqui. Acho que não foi a melhor das ideias. Será que ele não me vê se eu fizer aqui? Caralho. Vivendo perigosamente. Fica a casa. Fica quietinho. Deixa o instalador de boa ali curtindo. Agora só falta mais o kit da mãe. Não vira pra cá não, brother. Show de bola. Se eu conseguir. Ah, não. Cacete. Sai. Instalador, não. Caralho. Tá vivo? Tá, pode descer. Quase, quase, quase. Tô impressionada, Joel. Vamos sair daqui. Não bombou. Quase que eu pego todo sem fazer barulho. Quase, quase, quase. Vou pegar um
Porrete novo, novo em folha. Manda aqui. Uma arminha. Na verdade, uma bala só. Puxa aqui. Tem que segurar, né? Porque o negócio tá envergado. Tá bem. Uma impressora, né? Uma copiadora, acho. Viu? Estamos bem. Aqui, fazer um kit médico. Porra. Descendo. Vamos à obra. Bora. Vamos passar por aqui. Toma cuidado. Que isso? Foi o Homem-Aranha que prendeu a cadeira aqui? Eu tava pensando. Quando a gente voltar, pode descansar um pouco. Você quer descansar? Ah, é você que sempre fala em dar um tempo. E você sempre me corta. Bom, dessa vez não. Eu só acredito vendo. Que isso? Faz tempo que esse brother tá aqui. Só no osso. Oliver Leaf. Será que tem uma coisa aqui? Acho que não. Nada. Opa. Por aqui. Que isso? Uma coisa briga? Não. Só tá úmido. Mais materiais. Júlio, por aqui. Pô, aqui também fornecido. Um suplemento esperto. Olha a manga dele. Vagalume. É. Eles não estão bem nem dentro nem fora da cidade. Espero que tenha alguém vivo no local de encontro. Vai ficar tudo bem. Um coquetel Molotov. Show de bola. Vamos criar outro aqui. Não usaremos agora, então. Vou voltar para o revólver. Revólver não, deixa. Caralho, me exaltei. Deixa o revólver pra vir quando vier algum bicho mais forte, tipo um instalador. Caso precise usar. Aqui.
estavam marcando de... São da zona de quarentena. Viu? Não encontrar ele. Ou não. Um instalador. Merda. Estamos quase saindo. Quase, quase. Joel, vai na frente. Eu cuido da retaguarda. Ellie, não importa o que aconteça. Não sai de perto. Não sai de perto dele. Mina Ellie. Eu resolvo. Ó, ensinando como lidar com os instaladores. Bom, galerinha, esse vídeo já tá ficando muito grande. Então paramos por aqui. No próximo continuamos aqui nessa parte, que eu acho que tem mais de um instalador aqui, provavelmente, pelo barulho. Mas ou tem outros infectados. Obrigado por assistir o vídeo. Deixe seu gostei se você curtiu. Algum comentário sobre o andamento da série. Até a próxima.